Sala ampla, cozinha acoplada aqui junto com a sala, cozinha americana, a piscina fica logo ali com espaço gourmet. Aqui ficam os três quartos, três dormitórios, dormitórios amplos. Banheiro bem acabado. E aqui a suíte. Casa maravilhosa. Lugar excelente aqui na frente para fazer paisagismo. Vou colocar mais carros. Garagem coberta.